Como é que vocês estão? Eu tô só o Basque e hoje nós estamos aqui, ó, na pracinha, né? E hoje, galera, a gente vai dar um rolê aí pela cidade, né? Vai esse lixinho aqui, Jason. Vai Gabriel, vai Diogo. E nós vai tudo em dar um rolê aí pelo... Vai lá no pátio, na verdade, né? Nós vamos sair daqui até o próximo vídeo. Já vai deixando like aí, se inscrevendo no canal e ativando o sininho. A gambiarra que a gente fez. A gente colocou um monte de coisa aqui, não tem nem grupo, nem nada, a gente fez isso aqui, ó. Nossa senhora. Então vamos lá, simbora. E aí, rapaziada? Graças a Deus, não vai ter que colar o vídeo da bicicleta, porque ele tá pensando. Vai, ô, velho! Vai ter que ir ali no cara, colar o vídeo da bicicleta. Deixa o like aí, se inscreve no canal. Vai descer uma ladeira. E agora? É por onde? Eu mesmo não tenho coragem não, eu tô sem frio, o guidão tá aí. Falou! Rapaziada, tá confuso. Vai colando aí, rapaziada. Bora, rapaziada. Vai. Vamos embora. Vai.
deixar um like aí, rapaziada. Chegamos aqui no parque. Já vai deixando o like aí, se inscrevendo. Bora essa roda aí. Demorou umas meia hora pra começar lá. E eu tava curado. Eu só não espina e espirei. Aconteceu a feira. Oi? O quê?